Vamos para 11 agora. Mais uma boa, hein? Isso aqui é top, hein? Isso aqui é top, hein? Vem comigo. Aqui é uma questão de organização do Estado, organização política administrativa do Estado, tá? Vamos lá. Pesquisas de opinião, abaixo-assinados e declarações de organizações comunitárias favoráveis à criação, à incorporação ou desmembramento de municípios são capazes de suprir o rigor e a legitimidade do plebiscito exigido pela Constituição Federal de 88. Uia! Essa é top! E aí? Essa é top, hein? Pesquisa de opinião, abaixo-assinados e declarações de organizações comunitárias favoráveis à criação, à incorporação ou ao desmembramento de municípios são capazes de suprir o rigor e a legitimidade do plebiscito exigido pela Constituição Federal de 88. Certo ou errado? O que você acha, Bisonha? Vamos lá. Certo ou errado? Já estou vendo a galera aqui. Errado, errado, errado. Gente, questão erradíssima, né? Questão errada, gente, pelo amor de Deus. Questão errada. Gente, por que essa questão está errada? Porque o artigo 18 prevê como condição para criação e incorporação e desmembramento de município a realização do plebiscito. Então, o erro da questão é quando ele diz aqui que pesquisa de opinião, abaixo-assinado, declaração de organizações comunitárias favorável à criação e incorporação são capazes. O erro está aqui, ó. São capazes. Esse aqui que está o erro. Pesquisa de opinião, abaixo-assinado, declaração de organização não são capazes de suprir o rigor e a legitimidade do plebiscito. Então, o artigo 18 diz que para criar novos municípios no Brasil tem que haver plebiscito. É uma das condições para a criação de novos municípios, tá? É uma das condições. Além, obviamente, do estudo de viabilidade municipal, da lei complementar federal autorizando a criação do município, da lei ordinária que cria o próprio município. Então, é o tipo de questão que, se tiver organização política-administrativa no seu edital, é uma questão super top e super possível de cair na sua prova. Cuidado, cuidado. Muito bem aí, Lucas já citou, muito bom. Show? Então, questãozinha mole.